Fala galera, bom dia a todos, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Hoje quarta-feira, dia 28/9/2022, finalzinho do mês de setembro, né? Acabei de acordar, fui olhar a hora aqui do seu relógio. Quero mandar um forte abraço aí a todos vocês que acompanham o nosso canal aqui. Hoje a live do dia, né? Quero mandar um forte abraço a você aí, tá? Uma salve a todos vocês, uma boa sorte a você no Acre, aqui nas Alagoas, no Amapá, no Amazonas, na Bahia, no Ceará, Espírito Santo, você no Goiás, no Maranhão, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, no Pará, Paraíba, Paraná, no Pernambuco, no Piauí, você aí ligado no nosso canal no Rio de Janeiro, no Rio Grande do Norte, no Rio Grande do Sul, nas Rondônia, Roraima, Santa Catarina, São Paulo, no meu Sergipe, no Tocantins e no Distrito Federal e de todas as partes do mundo onde você nos acompanha. Muita gente aí nos acompanha aí do Japão, Portugal, nos Estados Unidos e em outras regiões do planeta. Hoje aqui, Maceió, amanheceu solarado, né? Ontem fez um calor terrível, né? Hoje o asfalto estava tremendo. Eu quero mandar um abração aqui, deixa eu ver aqui, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Realmente funciona, fala secreto administro. Ronaldo Marques, Ana Cristina, não deixaram o local de onde moram, né? De onde estão acompanhando a gente. O Eric Lemos, eu tenho um sabugueiro em casa, foi bom saber tanto que é útil, tá? Muito obrigado, Eric Lemos, Ulisses Costa, e todos vocês que de uma forma acompanham, seguem o nosso canal. Desde já eu peço a você que deixe aí o seu like, o seu joinha, tá? Compartilhe o nosso conteúdo para que chegue a mais pessoas e outras pessoas vejam o nosso canal, tá? Todos os dias nós tiramos dúvida aqui dos nossos seguidores na live do dia. Vamos falar hoje de jabuticabeira, né? Foi o vídeo que eu fiz ontem falando sobre estaquia, tá? E o... deixa eu ver aqui o nome... o Joel Silva, ele não deixou o local de onde ele mora, mas ele fez a seguinte pergunta: Ricardo, é possível ter sucesso com estaquia de jabuticaba? Se possível, qual é o segredo? Abraços, tá? Um abraço para você aí, Joel Silva. Desde 2018 que eu venho alertando aí as pessoas no processo de se fazer estaquia, né? Estaquia é um tipo de plantio vegetativo assexuado, onde você faz, colhe um galho de uma planta, né? Ou uma parte da folha, do tronco da sua estaca, e faz um clone da planta mãe, né? Você pode fazer ela em forma de enxertia, estaquia e alporquia, né? O que é alporquia? É um tipo de estaquia feita na própria árvore. E enxertia é um cruzamento, né, de duas espécies da mesma família, e você aí requer uma planta geneticamente melhorada, né? Então, mas aí vamos aqui falar sobre a estaquia de jabuticaba. Eu tenho uma muda, essa aqui é uma muda de jabuticabeira híbrida, né? Ó, tá vendo aí, ó? Uma jabuticabeira híbrida. Eu já tenho essa jabuticabeira aqui já faz tempo. Já faz um bom tempo que eu tenho ela, mais ou menos. Só comprei ela em dois... foi antes da pandemia. Antes de começar a pandemia, eu comprei essa jabuticabeira. Ela já me acompanha aqui há uns 3 anos, mais ou menos. E eu tive diversas outras aí, tá? Que eu plantei por semente e já estão no caso definitivo no sítio. Essa aqui é enxertada, é uma jabuticabeira híbrida. Paguei na época R$40 nela. A jabuticabeira é originária aqui do Brasil. Sua polpa é doce e seu caroço é mais azedinho, o que confere um sabor único à fruta, e isso torna-a adorada por muita gente. A fruta traz vários benefícios para a saúde, além de ser um delicioso ingrediente para complementar suas receitas, né?
A jabuticabeira, rapaz, ela é consumida no Brasil de norte a sul. Existem vários tipos de jabuticabeiras, mas vamos aqui ao que interessa, né? Quando eu comecei a fazer as minhas estacas, foi justamente vendo vídeos sobre estacas de jabuticabeiras. Acho que foi um dos primeiros vídeos que eu vi, onde tinha um cidadão aí, ele tem até um canal, não vou citar o nome aqui do canal de ninguém, nem quero prejudicar, cada um sabe o que faz, né? Ninguém é criança. Mas é onde ele fazia essas estacas dentro de coco. Ele pegava um coco verde, né? Furava o coco, abria, e da água do coco ele colocava a estaca. E 40 dias depois, isso é sério, se você, os vídeos estão aí, estaquia dentro de coco, pode conferir, né? E não é o que estou na invenção de minha cabeça aqui. Eu fiz aí para testar, eu achei que era possível. Em 11 dias o coco apodreceu, a estaca não pega. Isso aí eu não tenho experiência nenhuma, hoje eu sou técnico, hoje eu faço estaquia. Depois, essas mesmas pessoas aí inventaram vídeos com estaquia. Você imagina, vai vendo aí. Com vinagre, estaquia. Dentro de batatinha. Depois eles vinham com estaquias dentro de babosa. E o que mais me chamava a atenção era que eles mostravam raízes, né? E depois aí veio um outro rapaz aí, que é um canal, se eu não me engano, é pesca e plantio. Pesca, se eu não me engano, é isso, pesca e plantio. Aí ele abriu a minha mente, aí ele mostrou que era raiz emendada. Eles pegavam, como se diz, raízes de capim, de mato, e furavam. Eu vou mostrar mais ou menos aqui como eles faziam, tá? Eu vou pegar uma estaca aqui da minha jabuticabeira, um galho, tá? Então, como era que eles faziam? Eles furavam aqui, ó, tirava a massa aqui, né? A fibra da jabuticabeira, né? E deixava oca, né? Lógico que ele pegava um galho mais grosso, né? Ou deixava oca. Aí pegava um mato, cortava só a parte da raiz, afinava e colocava aqui, ó. Aí tirava de dentro do coco e mostrava raízes. O mesmo galho, né, com raízes. Ele fazia um vídeo no mesmo dia, dizia 40 dias depois. E assim, esse tipo de vídeos fakes, né, eles levantaram muitos canais aí. Hoje tem canais que tem milhões de seguidores aí, né, canais grandes, que dão dicas todo dia, dicas mirabolantes de plantio, e tem pessoas que caem todos os dias nesses vídeos. Tem diversos vídeos, uma sequência de vídeo onde eles colocavam terra dentro de um copo com água e enraizavam em 60, 50 dias. Tiravam lá um pouco de barro embaixo, e até eu fiz aí no início, eles me enganaram, né? Eu fiz esse tipo de vídeo. Vamos aos fatos aqui, tá? Você quer fazer uma estaquia de jabuticaba, de pitanga? Eu indico a você a não fazer, tá? Aqui eu vou estar respondendo a pergunta do Joel Silva, né? Por quê? Primeiro que, para se enraizar, vamos supor que você faça 100 estacas de jabuticaba, tá? 100 estacas de jabuticaba. Apenas de 5 a 10% vai pegar. Certo? Para que essas 5 a 10% peguem, é necessário que você tenha uma estufa pulverizada, tá? Com jatos de água, para estar mantendo a temperatura da estufa. Isso aí tem que ser 24 horas por dia. E você tem que ter, além da estufa, tem que ter o ácido indol butírico de 8 a 10 mil ppm, partículas por milhões. Além disso, só nos meses de outubro é que se consegue fazer esse tipo de estaquia, tá? No mês de outubro.
Isso quem está falando não sou eu, não, tá? Isso aí eu não é invenção minha, não, isso aí são estudos. Vocês devem, antes de vocês fazerem qualquer tipo de procedimento, vocês têm que estudarem. Vai no Google, tem vídeo de estudantes aí, tá? Estudante de agronomia, estudantes técnicos aí, de escolas técnicas, que fazem os estudos em cima. Dessas plantas que têm baixas auxinas, que são mais difíceis de estar se enraizando, e que também estudam a eficiência do ácido indol butírico, né, nas plantas, para esses hormônios sintéticos que são fabricados, né? Então, ao Joel Silva, o que é que eu falo para ele? Não tente enraizar um galho de jabuticaba. Se você quiser testar para desenvolver a técnica de estaquia, bom, eu sempre estou tentando aí, né? Eu vou confessar a vocês aqui, eu faço estaquia desde 2018. Eu já enraizei diversos tipos de frutíferas: manga, goiaba, deixa eu ver, pinha, o caju, deixa eu ver mais, entre outras aí, né? Sapoti, acerola. Agora, a jabuticaba eu nunca consegui enraizar. Eu já fiz a porquia de jabuticaba, eu e um amigo meu, e ele tem um sítio aqui na frente, tem uma jabuticabeira lá, e já fiz a estaquia. Onde eu não fiz o enxerto, né? O enxerto eu não fiz, não, mas o enxerto dá certo, né? O enxerto é 70, 60% de chance de dar certo. Mas a estaquia, o canal Gilsandro aí fez algumas alporquias, também não deu certo. Eu vejo vídeos aí mostrando alporquias, mas a maioria é fake, tá? É difícil, é muito difícil. E você, para fazer essa estaquia, você vai ter que usar o ácido, só o preço do ácido que você vai comprar. No mínimo R$ 200 para você estar tá fazendo aí uma sequência de estaquia. Então é melhor você comprar uma jabuticabeira, tá? Que vende aí no Mercado Livre. Eu vou ver o preço aqui. Jabuticaba, deixa eu ver, vamos. Jabuticaba, vamos ver o preço aqui de uma jabuticabeira. Vamos aqui. Para a gente tirar uma ideia. Da melhor. O preço de uma jabuticaba eu paguei R$ 49. Né? 49, aliás, R$ 40. Aqui a híbrida eu paguei em 2020, nós temos 2022, um preço de uma jabuticabeira híbrida R$ 49,99, aumentou R$ 10. A jabuticabeira híbrida, ela frutifica o ano todo, né? Embora a minha não começou ainda, a minha era bem jovem, né? Já tá soltando a casca. Quando ela começa a soltar a casca, é porque tá próximo de frutificar já, ó. Ela começa a soltar essas cascas aqui, né? Ela já tá próximo de frutificar. E tem muita casca soltando, ó, do seu tronco, ó. Ela já tá próximo de frutificar. E tem vários preços aqui, ó. Tem um aqui, ó, 99, tem um aqui de 29, né? Jabuticaba coroada, jabuticaba sabará de 29. Então, isso aí depende do tipo da jabuticabeira que você vai comprar. Eu não sei se paga frete, né? A minha eu comprei aqui próximo, em uma loja de plantas. Em breve a gente vai ter nossa própria loja de plantas. Eu tô vendo aí a possibilidade até o fim do ano, né? Muita gente tá me pedindo aí. São pessoas que me seguem. São pessoas que me seguem aqui da região. Pedem constantemente para que eu tenha meu próprio negócio, para que elas tirem dúvidas e comprem produtos de jardinagem, adubos, vasos, plantas, né? E eu vou lá dar minhas dicas de plantio, tirar dúvidas sobre pragas nas plantas, adubação, né? E eu quero agradecer aí a todos vocês que de uma forma ou de outra me seguem, e fiquem ligados, né? O bom de todos os vídeos, quando vocês veem esse tipo de vídeo aí ensinando vocês a estarem fazendo estaquia dentro de isso, dentro daquilo. Não, não, não tem fundamento, né? Como eu falo sempre aqui nos meus vídeos, se isso fosse verdade, os técnicos aí, os hortos aí, as lojas de planta estavam fazendo. E
No entanto, eles só produzem as plantas dele dentro da terra. E eu falo pro Joel aqui, é isso. Eu aconselho você a comprar uma muda de jabuticaba. Até porque você vai comprar uma muda de jabuticaba, ela é enxertada, ela tem raízes, é uma planta geneticamente modificada. Então ela vai ser uma planta que ela vai ter mais, como é que se diz? Ela vai ter mais força, mais, é uma planta que ela vai ser mais vital, ela vai ser mais vigorosa, ela vai combater as pragas melhor, enquanto que uma planta feita por estaquia, ela é uma planta frágil, raízes fraca, então ela contrai doenças, pragas, com mais facilidade, né, e requer mais trabalho, e além do sacrifício que você vai ter para tentar enraizar, né? Então, eu digo, o que eu falo para vocês é não tentar enraizar um galho de jabuticaba, você vai perder um tempo danado e perder dinheiro, jogar dinheiro fora, tá? Eu estou fazendo isso para desmotivar ninguém, eu estou só falando que é o que foi passado para mim nos meus estudos, né? E eu vou ficando por aqui. Se alguém tiver mais alguma quiser mais alguma dica aí, né? Tiver mais alguma dúvida, deixa um comentário aí que a gente vai estar tirando a dúvida de vocês, certo? Desde de adubação, de plantio, principalmente na parte aqui de estaquia, né? Que é onde as pessoas me mandam mais perguntas, certo? Eu vou ficando por aqui. Hoje, 28/9/2022, se você gostou aqui do nosso vídeo, gosta do nosso conteúdo, se você tiver alguma pergunta, deixa aí, tá? Compartilha essa live para que outras pessoas também vejam. E até amanhã, pessoal. Um forte abraço a todos. Se Deus quiser, tá? Ele vai querer. Domingo, esquece não, né? Ó. Certo? Vida que segue. Brasil. Deus, pátria amada. Tchau, pessoal. Roda a vinheta.